recebereis o Espírito Santo e sereis as minhas testemunhas. Bom dia, povo renascido. Estamos aqui reunidos mais uma manhã para clamar pelo Espírito Santo na nossa vida, na minha vida, na sua vida, na vida da sua família, na vida da minha família, na vida de todos nós. Que nós possamos beber dessa água limpa que vem de Jesus. Como vocês estão? Eu espero encontrar todos vocês muito bem. Para quem não me conhece, eu me chamo Mariana e eu sou vocacionada do terceiro elo aqui da Comunidades Renascidas em Pentecostes. E você, quem é? Com quem que eu tô rezando hoje? Coloca seu nome aqui no chat, coloca sua intenção aqui no chat, para que a gente possa se conhecer e para que nós, da comunidade, possamos rezar por você, rezar para que nós possamos rezar juntos em um clamor só por todos os pedidos de oração que estão aqui, tá certo? Então, enquanto vocês estão aí chegando, estão aí buscando a Bíblia de vocês, tomando textos renascidos em Pentecostes, colocando aí pertinho, eu queria pedir para vocês compartilharem esse link com mais pessoas. Compartilhar aí no seu grupo de WhatsApp, compartilhar aí nas redes sociais, avisar aí, olha, o texto dos renascidos está começando. Liga lá no Facebook, no YouTube, vamos rezar. Tá certo? Posso contar com vocês nessa evangelização? Então hoje, para nós iniciarmos essa manhã de oração, para que você possa trabalhar já cheio do Espírito Santo, nós vamos chamar por ela, por Nossa Senhora, para que ela possa nos acompanhar na oração desse terço. Nossa Senhora da Primavera, venha com teus anjos entrar na minha vida e na minha casa. Rainha nossa, eu permito que entre hoje na minha família. Eu permito que entre hoje em meu coração. Rainha da Primavera, me traga o teu perfume, a tua graça e o teu aconchego. Rainha da Primavera, me traga paz e a esperança do teu filho Jesus. Que essa casa e essa família receba todas as graças de uma nova primavera. Mãe amada, que na escuridão do meu coração, nas dificuldades da minha casa, nas tribulações do dia a dia, nos traga a tua luz e o teu filho. Nossa Senhora da Primavera, que a partir dessa primavera eu possa viver na libertação e na ressurreição de Jesus Cristo. Que o teu perfume, que o teu cuidado e a tua libertação estejam em minha casa. Senhora da Primavera, Senhora da Esperança, Mãe do meu Senhor, Redentor e Salvador, que essa casa e essa família conheçam o teu cuidado, a tua alegria e o poder da tua intercessão e do teu amor. Nossa Senhora da Primavera, rogai por nós, Nossa Senhora da Primavera, e nos cubra com teu manto sagrado. Amém. Então, para você que está chegando aí agora, você já pode tomar sua Bíblia em mãos, porque hoje nós vamos meditar em Mateus 15, versículo de 21 a 28. Você é uma pessoa de fé? Tem uma pagã aqui na Bíblia que ela era. Então vamos ver o que foi que aconteceu com ela, para que a gente possa aplicar na nossa vida. Diz assim, de novo, para dar tempo de você pegar sua Bíblia aí e procurar. Mateus, capítulo 15, versículos de 21 a 28. Amém ou misericórdia? Vou indo então. Jesus partiu dali e retirou-se para os arredores de Tiro e Sidônia. E eis que uma cananeia originária daquela terra, gritava: Senhor, filho de Davi, tende piedade de mim. Minha filha está cruelmente atormentada por um demônio. Jesus não lhe respondeu palavra alguma. Seus discípulos vieram a ele e lhe disseram com insistência: Despede-a, ela nos persegue com seus gritos. Jesus respondeu-lhes: Não fui enviado senão às ovelhas perdidas da casa de Israel.
Mas aquela mulher veio prostrar-se diante dele, dizendo: Senhor, ajuda-me. Jesus respondeu-lhe: Não convém jogar aos cachorrinhos o pão dos filhos. Certamente, Senhor, replicou-lhe ela, mas os cachorrinhos ao menos comem as migalhas que caem da mesa de seus donos. Disse-lhe então Jesus: Ó mulher, grande é tua fé, seja-te feito como desejas. E na mesma hora sua filha ficou curada. Senhor, filho de Davi, tende piedade de mim. Senhor, ajuda-me. Quantas vezes essa mulher pagã clamou a ajuda de Jesus, a ajuda do Senhor, por uma filha que estava sofrendo com um demônio. A gente precisa aprender a clamar, a pedir ajuda de Jesus, a pedir ajuda do Senhor. O Senhor, quando a nossa fé é grande, Ele vai nos curar, Ele vai nos libertar. Veja essa mulher que clamou tantas vezes: Senhor, me ajuda, Senhor, me ajuda. E Ele fala: Ó mulher, grande é a tua fé. Porque ela foi e ela falou assim: Senhor, me dá só as migalhas, eu só preciso das migalhas. E o Senhor falou: Sua fé é grande, vá que a sua fé te curou, curou sua filha. Que você possa clamar naquela situação difícil: Senhor, filho de Davi, me ajuda. Jesus, me ajuda. Eu costumo dizer assim: Nossa Senhora, corre. Jesus, vem aqui. Que você também possa ter esse discernimento nessa manhã. Você, eu também, porque eu sou igual a vocês. Que a gente possa ter esse discernimento. Que quando a gente clama o Senhor, o Senhor nos ajuda. O Senhor nos cura. Basta que a gente tenha fé. Eu estava falando há uns dois terços atrás que a gente precisa ter noção da dimensão de uma oração que a gente faz. Que a gente precisa entender que há um mover dos céus quando a gente reza. Olha essa mulher: Senhor, filho de Davi, tenha piedade de mim. Senhor, ajuda-me. E a fé dela curou a filha. A sua fé, ela pode te curar. A sua fé, ela pode te libertar. Basta que você clame como essa mulher fez. Basta que você peça como essa mulher fez. Então hoje, o que você precisa pedir para o Senhor? Qual é a ajuda que você precisa? Qual é a cura? Qual é a libertação que você está precisando nessa manhã? Vai colocando aqui no chat para a gente rezar juntos em um clamor só. Você não está sozinho. Você pode pedir por ajuda. Clame: Senhor, filho de Davi, tende piedade de mim. Vem, que eu duvido que essa misericórdia, que essa piedade não vai recair sobre a sua vida. Talvez não no seu tempo, porque o tempo de Deus é que é perfeito, não é o nosso. Mas eu te convido nessa manhã a você verdadeiramente clamar e verdadeiramente acreditar e ter fé e ter noção da dimensão do mover dos céus todas as vezes que você abre a sua boca para pedir algo, para rezar por uma família, para rezar pelo seu ambiente de emprego, para rezar por essa doença. Amém? Amém. Então tome o seu terço aí agora, porque é hora de nós clamarmos o Espírito Santo, para que Ele venha sobre nós, sobre todos nós. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir e julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Vamos clamar pela presença dela mais uma vez, a presença da Santa, da Imaculada, a presença de Nossa Senhora, nossa Mãe.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Para você que está chegando aí agora, vai colocando as suas intenções no chat, vai colocando o seu nome no chat. Vamos rezar juntos esse terço, você e nós da comunidade Renascidos em Pentecostes. Vamos chamar, vamos clamar, Senhor, Filho de Davi, tende piedade de nós. Nessa primeira estação, nós pedimos a intercessão de São Miguel Arcanjo, que nos defenda de todas as ciladas e investidas de Satanás e dos anjos das trevas. Que São Miguel Arcanjo cuide de nossos filhos nesse retorno às aulas. Que São Miguel Arcanjo nos ajude a vigiar os nossos filhos do mal, a afastar os nossos filhos do mal. Que São Miguel coloque nas mãos de São Miguel Arcanjo, desse poderoso guerreiro, a sua família, que é o seu bem mais precioso. Que ele possa estar na porta da sua casa, que ele possa estar presente na sua vida, cuidando e protegendo seus filhos, seu esposo, seus pais, seus familiares, de todo mal e de toda cilada demoníaca, do mal da divisão, do mal das brigas em família. Que São Miguel Arcanjo possa ser o protetor da tua casa. Recebereis o Espírito Santo e sereis as minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. Clame com força. Vinde, Espírito Santo. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nessa segunda estação, nós pedimos a São Rafael que nos cure de toda doença e prenda Satanás longe de nós. Eu peço agora a São Rafael a cura, a libertação de todas as doenças psíquicas, mentais, espirituais e físicas. Você que está com um filho pequeno, que vive doente, a imunidade baixa, que vive gripadinho, que vive com dor no estômago, pegando todas as viroses que existem por aí, que São Rafael possa ser o intercessor dessa pequena alma, para que ele possa ser curado. Para você que está aí no hospital, sem ânimo, sem disposição, nesse tratamento que não parece ter fim, que parece que não acaba, que não dá resultado, que São Rafael te acompanhe como ele acompanhou Tobias. Que ele interceda verdadeiramente pela sua cura. Para você que tá aí, que recebeu esse link, que tá aí num quarto escuro, que acordou hoje sem vontade nenhuma de viver, que São Rafael possa estar ao seu lado, te dando um ânimo, disposição para procurar ajuda. Recebereis o Espírito Santo e sereis as minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo. Diga isso em voz alta, meu irmão e minha irmã. Vinde, Espírito Santo. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nessa terceira estação, nós pedimos a São Miguel que nos ajude a anunciar Jesus Cristo com alegria. Nós pedimos também a São Gabriel,
a obediência, não só a alegria, a obediência para seguirmos aquilo que Deus tem para nós. Pedimos a São Gabriel que ele seja o nosso intercessor, para que nós possamos ser obedientes como Maria foi, como José foi. Essa obediência e alegria que o caminho do Senhor, ele nos proporciona, ele nos oferece. Então que você possa clamar a São Gabriel, a alegria da Boa Nova e a obediência que as obras do Senhor nos exigem. Recebereis o Espírito Santo e sereis as minhas testemunhas. Vinde Espírito Santo, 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 vinde Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nessa quarta estação, nós pedimos a São Pedro que abra para nós todas as portas, grandes ou pequenas, largas ou estreitas. Eu sempre costumo pedir nessa estação que São Pedro, que é aquele que tem a chave das portas do céu, que ele possa abrir a porta que você está precisando nessa manhã. Em relação a um emprego, em relação a uma dívida que precisa ser paga e está tirando seu sono, em relação ao provimento do alimento que está faltando na sua casa, que São Pedro possa abrir as portas de um emprego, que a providência divina possa vir através dessas portas. Você que está aí hoje sem saber como é que vai fazer para comprar a lista de material dos seus filhos, que São Pedro possa abrir a porta da providência na sua vida. A sua empresa que quebrou, que está quebrada, que São Pedro possa abrir a porta, as portas de um socorro, de um auxílio para você poder prover alimentação na sua casa. Você que estuda para concurso há muito tempo, que São Pedro possa abrir as portas para essa aprovação no momento certo, na hora de Deus. Recebereis o Espírito Santo e sereis as minhas testemunhas. Aumenta esse volume aí, meu irmão e minha irmã, e clame com força a vinda do Espírito Santo. Vinde, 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 Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Para você que está aí no chat, vá continuando, continue colocando as suas orações, continue colocando os pedidos de orações que vocês têm para essa manhã. Aquilo que está no seu coração, que você precisa que nós possamos rezar por você. Coloque no chat o nome da pessoa que está precisando de oração. Envie esse link para mais pessoas, para que a gente possa, num clamor só, pedir por todas as intenções no chat. Nessa quinta estação, nós pedimos a São Paulo que nos ensine a evangelizar com os dons do Espírito Santo. Que nós possamos, com a ajuda de São Paulo, ter os dons da sabedoria, os dons do temor a Deus, os dons do entendimento, os dons do Espírito Santo na nossa vida, que vem através de um encontro verdadeiro com o Senhor. Então que nessa quinta estação você possa pedir a infusão do Espírito Santo na sua mente, no seu peito, para que você possa ser inundado, alagado por todos os dons do Espírito Santo, para que você possa servir ao outro. Amém. Recebereis o Espírito Santo e sereis as minhas testemunhas. Vinde Espírito Santo, clame alto. Vinde Espírito Santo. Vinde Espírito Santo. Vinde Espírito Santo. Vinde Espírito Santo, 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 vinde Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nessa sexta estação, pedimos a São Francisco de Assis que interceda pela paz da comunidade Renascidos em Pentecostes. Que nessa sexta estação
nós possamos pedir também para que São Francisco de Assis nos auxilie a ser homens e mulheres de paz, homens e mulheres mansos e humildes de coração, para que nossa entrada em um ambiente possa ser vista como a entrada de uma pessoa pacífica. Nos nossos tempos, que todo mundo briga por tudo, todo mundo briga em comentário de internet, todo mundo briga pessoalmente, é pai que para de falar com o filho por conta de político, que nós possamos ser os pacificadores dessa situação. Que São Francisco de Assis nos ensine a mansidão com qual ele era reconhecido para lidar com as situações do dia. Recebereis o Espírito Santo e sereis as minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. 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 Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vou continuar pedindo para vocês colocarem o nome de vocês no chat para que a gente possa rezar por todas as intenções de vocês. Mas agora eu te convido, nessa sétima estação, a pedir a intercessão de São Padre Pio na caminhada rumo ao Reino de Deus. E eu te convido nessa sétima estação a rezar por todos os sacerdotes, por todos os párocos, por todos os freis, por todas as freiras, por todas as pessoas que têm vida consagrada. Eu te convido a fazer memória dos padres que te acompanharam, do seu padre da primeira comunhão, do seu padre da crisma, do seu padre que te acompanha agora. Em especial, a gente coloca aqui na comunidade a vida do nosso fundador, Padre Moacir. Que São Padre Pio possa ser o intercessor deles nessa jornada, nessa caminhada, nessa construção das obras do Senhor. Recebereis o Espírito Santo e sereis as minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. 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 Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nessa oitava estação, nós pedimos a Nossa Senhora Auxiliadora que nos auxilie em nossa missão. Que Nossa Senhora Auxiliadora nos dê força para continuar em nossa missão. Seja missão na igreja, seja missão na sua casa, seja missão no seu trabalho. Toda missão que Deus te deu, você precisa cuidar dela com muito esmero, com muito cuidado. Ela precisa ser frutífera, ela precisa dar frutos. O seu casamento precisa dar frutos. A sua maternidade precisa dar frutos. A sua vocação em sentido de emprego, ela precisa dar frutos. Então que Nossa Senhora Auxiliadora te auxilie a frutificar na sua missão. Recebereis o Espírito Santo e sereis as minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nessa nona estação, nós pedimos a Santa Bernadette que nos apresente ao Imaculado Coração de Maria. Esse coração santo, esse coração puro, esse coração humilde e fiel, que é o Imaculado Coração de Maria. Maria, nossa mãe, que nos acompanha, que nos protege, que nos acolhe como filhos que somos dela. Jesus já tinha dado tudo, seus ensinamentos, as suas palavras, já tinha lavado os pés dos discípulos, já tinha sido traído, já tinha sangrado de tanta tristeza. Jesus já tinha feito todo o caminho com a cruz, já estava crucificado, Jesus já tinha nos entregado tudo. A última coisa que Jesus nos deixou foi a sua mãe. Antes de morrer,
Ele deixou a mãe para nós. Foi o seu último ato. Então que Nossa Senhora venha permanecer conosco nessa caminhada. Que nós possamos permanecer no coração de Nossa Senhora. E que ela possa cuidar de nós e da sua intenção de hoje, como uma mãe cuida de um filho. Recebereis o Espírito Santo e sereis as minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. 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 Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nessa décima estação, nós pedimos à Imaculada Conceição de Maria que nos apresente ao Deus Altíssimo. Que nós possamos sempre querer estar na presença do Senhor. Eu peço nessa décima estação o desejo ardente no seu coração e no meu coração para que nós possamos trocar qualquer proposta do mundo para estar diante da presença de Deus. Eu peço que nessa décima estação, que a Imaculada Conceição nos ajude a sempre estar na presença do Deus Altíssimo, que Ele possa ser presente em sua vida. Nós estamos nos aproximando do tempo de Quaresma. Vamos nos preparar para ela com uma confissão bem feita, em busca dos sacramentos, para que a presença do Deus Altíssimo seja completa em nossa vida. Recebereis o Espírito Santo e sereis as minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. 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 Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre, e tomados debaixo de vosso poderoso amparo, e para mais vos agradecer, vos saudamos com a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa salve. A vós bradamos degredados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nos volvei, e depois desse desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Estaremos sempre reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Eu queria agradecer mais uma vez a participação de vocês no nosso terço. Queria agradecer a todas as intenções que vocês colocaram aí no chat. Agora, ao final, eu vou recolher todas e vocês vão estar, com certeza, nas minhas orações pessoais. Hoje é terça-feira. Amanhã, a partir das 8h30 da manhã, aqui na comunidade, começa a adoração ao Santíssimo, lá na Capela Nossa Senhora da Primavera. Então você está mais do que convidado a vir aqui, ficar na adoração, permanecer conosco o dia inteiro, porque às 7 horas vai ter missa de libertação com o Padre Moacir. Então venha conhecer nossa comunidade aqui em Brasília, na Ceilândia. É um lugar belíssimo. Você vai ficar extasiado de estar neste lugar. Tá certo? Olha, só passando para lembrar que as inscrições para o Seminário de Vida no Espírito Santo ainda estão abertas. Só procurar os nossos canais de comunicação que você pode se informar. Quinto encontro de reavivamento também está chegando, dia 16 de março, aqui na comunidade. Vai ser um domingo o dia inteiro com o Padre Moacir e o irmão Trovão. Você que está em casa, que tem roupa que não está mais usando,
que tal fazer um limpa no guarda-roupa e trazer aqui para nossa comunidade? Nós temos um bazar onde aqui se vende roupa para as pessoas que não possuem condições de comprar roupas em lojas, enfim, são preços simbólicos. E ela fica aqui embaixo. Então, você que vem amanhã para adoração, já faz um limpa no guarda-roupa hoje e colabore com os nossos irmãos, tá certo? E se você ainda não é benfeitor dessa obra, eu te convido a ser. Procure os nossos meios de comunicação e venha ser dizimista na terra de Nossa Senhora da Primavera. Nós precisamos da sua ajuda. Aqui nessa comunidade, nós sobrevivemos de dízimos, ofertas e doações. Então, venha nos ajudar, porque essa obra precisa continuar. Gente, fiquem com Deus. Um excelente dia, um bom trabalho para vocês, seja em casa, seja na empresa. Fiquem com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Até mais, gente. Tchau, tchau.